Rua das Pretas é um bloco de carnaval que desfila na sala de casa. É uma escola de samba e também de toadas, mornas e fados. Rua das Pretas é uma adega aberta aos amigos, onde bebe-se a cultura do outro. I asked for a coffee. She said what all red. I said baby you choose. I believe in every word you said. Rua das Pretas é uma pequena tribo de artistas espalhada pelo mundo. Juntei um bando de saltimbancos lusófonos, franceses e americanos, do sul e do norte, para pegar a estrada, dormir, acordar, cozinhar, cantar. Brian Kelman, Dirk Nieport, João Isabel, Hector Castillo, Gabriel Hartman, Jesse Harris e mais outros convidados para uma comunhão coletiva da música que se faz a partir da língua que se fala. Nasceu The Wine Album. So bright, so false, so true. I left a message with the man, floating in a silver suit. I passed him on Venus. I was waiting for a bottle of wine in you. I'm tired of fighting, I don't want a war. Can you save it for a brighter day? I'm tired of fighting, we've been here before. Our hearts are so far away. Um disco voador que canta, quando pousa na língua, nas papilas degustativas, para beber com os ouvidos, mas sobretudo com os ouvidos de olhos fechados. Rua das Pretas não é um show, é uma festa, um mutirão, um pouso de folia do divino espírito som. Rua das Pretas é uma ciranda, uma roda, um circo de música, de vinho e das iguarias que chegam da cozinha. Rua das Pretas é a casa da língua portuguesa, mas tem as janelas abertas para o resto da música que se faz em outras línguas. Rua das Pretas é Lisboa e as Sete Colinas, os sucalcos do Douro, mas também o Rio de Janeiro e a cordilheira de montanhas que abraça a lagoa. É a Manhattan e as gentes do mundo, e também Paris de madrugada junto ao Sena. Rua das Pretas é uma paisagem de uma viagem onde ninguém leva bagagem. Guarda apenas os sons e as cores dos lugares por onde passa e assume como seu cada novo solo que pisa. Sejam muito bem-vindos à Rua das Pretas. Primeiro a serra semeada, terra, terra, nas vertentes da promessa, nas vertentes da promessa. Depois o verde que se ganha, o que se perde, quando a chuva cai depressa, quando a chuva cai depressa. E nasce o fruto quantas vezes diminui.